acharam o container biológico. Vão até sua localização. Boa. Tem mais? Não. Vai matar de medo. Entrou aqui em cima, Hulk. Ih, eu nem vi que você morreu. Você é louco, você vai ver isso que aconteceu no vídeo. Os inimigos estão protegendo o container biológico. Sério, gente? Tem uma montanha. Vai lá. Mostra o montanha. Já tá morto. Né? Socorro! Se continuar nessa. Os caras estão lá. Sai agora mesmo. Preciso de cobertura. Prefiro qualquer acesso ao container biológico. Acho que eu vou subir lá. Tem dois lá, mano. Ainda resta um agente inimigo vivo. Embaixo pelo desativador fica escondido. Drone pronto. Drone ativado. Corredor. Um agente aliado restante. 50 de vida, é o Hulk. Faustão, pentelho! Comigo eu te pedi! Você entrou na zona inimiga controlada. Sai agora mesmo, eles te avistaram. Vão te detectar se continuar nessa zona. Estou comprometida. Injeta um agente inimigo vivo. Desativador plantado pelos inimigos. Desativador encontrado. Isso, aqui mesmo. Vão te detectar se continuar nessa zona. Ué? Young Beaches. O desativador foi destruído. Esqueça os aliados na missão. Tava entrando em posição. Foi isso? Eu na frente do cara desativando a bomba. Manter a distância da linha de fogo do SDA. Nunca sei.
Um hit no corredor da biblioteca, parte de trás. Tá mirando pra dentro ali. Ela entrou na sala de jantar. Tô sem som. Tipo agente aliado. Tá caída. Tá na principal. Tá, do corredor e a principal lá tá, mas ela não aparece em nenhum lugar. Os inimigos estão protegendo o container. Tá dentro. Boa, cara. Todos os inimigos foram eliminados. Um aliado restante. Aqui. Tá junto, Copa. Esquerda. Tá do lado esquerdo. Errados. Restam 10 segundos. Boa! Aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Toma!